Na próxima semana inicia o outono. Nós vamos conferir com Amanda Zopelaro como deve ser a estação que chega para anunciar o inverno. As folhas com poucos nutrientes começam a amarelar e acabam caindo no chão. As noites são mais longas do que os dias. Esta é a estação de transição entre o verão e o inverno e apresenta a característica de ambos. O outono, aqui no Hemisfério Sul, inicia na próxima semana. A gente tem que pensar que o outono começa dia 20 de março agora, às 2 horas e 14 minutos da madrugada. E qual é a característica do outono? A gente tem que lembrar que nós estamos na região sul, e a região sul ela é uma característica do clima como geral, são as estações relativamente bem definidas. E o outono, para nós aqui, ele começa o quê? Com a primeira parte do outono, a gente tem ainda cara de verão. Ou seja, a primeira parte do outono, agora o final de março, abril, a gente, né, ainda um pedaço de maio, você ainda pode ter períodos de calor. Porque a primeira parte do outono ainda é verão, né? É uma transição entre verão, do verão para o inverno. Este ano, o outono terá temperaturas mais amenas, devido à entrada de ar frio, com mínimas que devem variar entre 12 e 18 graus e máximas entre 18 e 28 graus. As chuvas tendem a diminuir e ficar dentro da média histórica, como é de característica desta estação. É, outra característica que nós temos agora também é que tem, então, nós vimos com laninha. Nós passamos, por exemplo, parte do verão com laninha. Tanto é que o verão desse ano ele foi mais fresco que o verão do ano passado, pelo menos juntando janeiro e fevereiro em relação ao ano passado, né, que também estava com laninha. Nos últimos 3 verões, o mais quentinho foi o de 2010, né, e esse ano foi mais fresco, porque estava com laninha. Só que o laninha agora também ele perdeu a força. Nós estamos aqui, provavelmente, agora a partir do mês de, já de março, mas principalmente de abril, até mais ou menos outubro, a gente está numa neutralidade climatológica, ou seja, não está nem aqui atuando na região, né, no país como um todo, nem o laninha e nem o El Niño. Mesmo com a chegada do outono, os índices ultravioletas vão continuar altos em toda a região sul. Então, os cuidados com a exposição solar devem continuar. Só reduz quando a gente tem, na realidade, bastante, vamos dizer, um dia chuvoso, né? Então você reduz bastante. Agora, para o inverno, reduz. A gente sai lá daquele do extremo para ficar entre o moderado e o alto. A gente não chega agora mesmo no inverno aqui, não chegamos ao, por exemplo, assim, ao fraco. Não, não acontece isso. A gente vai ficar sempre variando entre o moderado, não é, próximo do moderado, e alguns dias, dependendo da condição sinótica, ou seja, das condições de tempo que tiver, a gente pode chegar próximo do alto. Não é raro acontecer chegar no extremo, mas agora a tendência é a gente ficar, pelo menos, esse do outono. Nessa primeira parte ainda vamos ficar com o extremo, mas da segunda parte do outono, já em direção ao inverno, a gente fica com índice de ultravioleta entre o alto, o moderado e o alto.